Fala aí, bom dia, tudo bem com vocês? Bom, vamos iniciar aí mais uma aula, né? Quero dar aqui minhas boas-vindas. Deixa eu pegar aqui meu celular para falar com vocês. Vai ficar difícil. Estamos junto aí com os nossos amigos. Deixa eu ver quem. Como é que tá esse vídeo aí? Deixa eu acertar aqui a câmera. Vê se melhorou aí. Quero ver como é que vai ficar esse enquadramento, que eu troquei aqui o negócio. Deus. Preciso olhar. Só um minutinho, tá, gente? Vou acertar aqui os detalhes. Agora a gente vai começar. Deixa eu falar com quem? Deixa eu ver. Senhor Cauã Serra, Luiz Gustavo Polo, Tiago Alves, Maria Eduarda Marçal, Pedro Davi, Matheus Cascardo, Ana Carolina Piragibe, Baião, Bia Castro, Vitor e Tiago Gentil. Vamos iniciar. Bom, o que a gente vai falar hoje? Vamos falar de permutações simples. Então, vou colocar aqui permutações simples. Como é que vai funcionar essas permutações simples? Vai ser o seguinte: eu quero fazer a permutação de um número qualquer. É igual a fatorial desse número. Permutação de um número qualquer é igual o fatorial deste número. E aí eu te pergunto assim: pera aí, cara, mas o que é permutar? Permutar é trocar de posição. Trocar. Então, quando você fala permutação, tá falando trocas, tá? Permutação é calculado dessa forma: permutação de um valor qualquer é igual ao fatorial deste valor, tá? Bom, o que nós vamos fazer? Vamos trabalhar aqui os exercícios, como sempre temos feito. PowerPoint. Então, o primeiro exercício da apostila de vocês, ele fala assim, ó: a permutação de4 menos 3 vezes a permutação de 2. Vou colocar aqui, número 1, letra A. Permutação de 4 menos 3 vezes a permutação de 2. Primeiro só numérico, depois a gente vai ver problemas, né? Então vamos iniciar aí primeiro com essa parte aí. Permutação de 4 menos 3 vezes a permutação de 2, tá? Então isso vai ficar assim. Permutação de 4, como é que eu vou fazer a permutação de 4? Permutação de 4 é igual a 4 fatorial, que é igual a 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. 4 vezes 3 dá 12, vezes 2, 24. Então, a permutação de 4 é isso. A permutação de 2 é igual a 2 fatorial, que é igual a 2 vezes 1, que é 2. Logo, então, permutação de 4 é 24 menos 3 vezes a permutação de 2, que é 2. 24 menos 6 é igual a 18. E acabou o exercício, bem fácil, bem tranquilo, sem nenhum mistério, essa parte aí inicial. Ok? Dá um toque aí sobre. Acho que o vídeo está legal, né? Um pouquinho escuro aqui do lado de cá. Que eu tenho que fazer? Esse é o número 1, tá? Vou fazer número 1, letra B. Número 1, letra B, está dizendo assim: 2 da permutação de 5. Número 1, letra B. B. 2 vezes a permutação de 5 mais 3 vezes a permutação de 4 mais 3 vezes a permutação de 4 menos 2 vezes a permutação de 6 é igual. Então nós temos
2 vezes a permutação de 5, mais 3 vezes a permutação de 4, menos 2 vezes a permutação de 6. É igual. Vou colocar aqui para gente. Então vai ficar assim. Poxa, quanto que é a permutação de 5? Permutação de 5 é igual ao fatorial de 5. Fatorial de 5 é 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. 5 vezes 4, 20 vezes 3, 60 vezes 2, 120. E a permutação de 6? Permutação de 6 é fatorial de 6, que é igual a 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que é igual a 720. Só pegar 6 e multiplicar por 120, 720. A permutação de 4, nós já vimos no exercício anterior, ela é igual a 24. Então agora eu já posso fazer a equação lá em cima, que está me dizendo 2 vezes a permutação de 5, que é 120, mais 3 vezes a permutação de 4, que é 24, menos 2 vezes a permutação de 6, que é 720. 2 vezes 120, 240. 3 vezes 24, 3 vezes 4, 12, vai 1. 3 vezes 2, 6, como que foi? 7, 72, menos 2 multiplicado pela permutação de 6, que dá 0. 2 vezes 2, 4, 1.440. Resultado, então, agora vai ficar 240 mais 72, menos 1.440. 240 mais 72 dá igual a 2, 11, vai 1, 312. É? 312. Vou pegar agora 1.440 menos 312. Resultado vai ser 1.128. Resultado então, 1.128. É o resultado da número 1, letra B. Lembrando que tem que ser negativo, porque 1.440 é negativo. Tá ok? Então aí fizemos número 1, letra A e letra B. Precisamos aqui falar com a galera. Ah, meu xará também tá aqui. Dúvida, Cauã, nesse número 1, letra A e B. Dúvida, Luiz Gustavo, Thiago Alves, Marçal, Pedro Davi, Cascardo, Xará, Piragibe, Baião, Bia Castro, Gopfert, Thiago Gentil. Alguma dúvida? Esses são bem facinhos, né? Bem fáceis, tranquilos. Mais um assunto da prova, hein? Tá. Então já sabemos aí que na prova vai cair a parte de fatorial, vai cair a parte de princípio fundamental da contagem, arranjo simples e agora permutação. Todo mundo tranquilo, nenhum problema. Baião, ok. Opfert também, ó, beleza. Marçal, ok. Bia tá de boa. Maria Clara, tudo certo. Sem dúvida nenhuma. Demorou. Esses são bem facinhos, né? Um assunto bem tranquilo. Vou apagar aí o número 1, letra A e letra B. E vamos partir agora para o número 2. Eu quero ver a galera arrebentando nesse bimestre, tirando notas boas. O número 2 está colocando assim para gente. Deixa eu trocar aqui ele. O número 2 agora ele vem com problemas. Aí ele coloca assim: quantos números de quatro algarismos distintos podemos formar com os números 3, 6, 8 e 9? Então repara que você tem aí números 3, 6, 8 e 9, né? E a gente quer formar com esses números quatro algarismos distintos. Então deixa eu botar aqui
Olha lá, ó, a gente tem 3, 6, 8 e 9, são os 4. Eu quero pegar esses 4 e formar números de 4 algarismos distintos. Então eu quero formar aqui, ó, primeiro algarismo, segundo algarismo, terceiro algarismo, quarto algarismo. Quero pegar esses números e criar outros números com eles. Ah, como é que você vai fazer isso? Repara uma coisa importantíssima. Nós fizemos esses exercícios parecidos com esse da aula passada quando falamos de arranjo. Na permutação, é possível a gente observar o seguinte, ó. Eu tenho quatro números aqui e quatro espaços. Quando você tem quatro algarismos com quatro espaços, a resolução é feita por permutação. Se aqui, por exemplo, fosse mais de quatro algarismos com quatro espaços, aí arranjo. Repetindo, que essa é a dica quando tudo se mistura. Na prova tudo vai se misturar. Bom, se você pegar mais de quatro algarismos aqui, para você formar números de quatro algarismos, tem que ser arranjo. Agora, se aqui for 4 e aqui for 4, é só fazer permutação. Aí como tu resolve isso? Permutação de 4. Permutação de 4 já vimos que é 4 fatorial, que vai dar igual a 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, e o resultado vai ser 24 possibilidades. Então, se esse 4 coincidir com esses 4 aqui, é só fazer permutação e acabou. Quer dizer, existem 24 possibilidades de fazer de criar números com esses 4 algarismos. Isso é interessante porque se você quiser fazer senha, ah, eu quero montar uma senha. A senha eu tenho lá. Eu quero fazer senha de 4 dígitos e vou usar 4 números. Tem que ser essa situação aí. Você vai conseguir fazer só 24 senhas, tipos de senha. Então, essa que é a ideia, tá? Questão número 3. Bem fácil essa número 2 também. O nível vai aumentando daqui a pouquinho. Questão número 3. Considere a palavra resto. Deixa eu escrever aqui no quadro. Palavra resto. Aí, ele está dizendo assim: quantos são os seus anagramas? Primeiro, a gente tem que entender o que que é a palavra anagrama. O que que significa anagrama? Anagrama é formar palavras com essas letras, mesmo que elas não tenham sentido. Por exemplo, estou dizendo assim, ó, essa palavra resto, escreva ela assim, ó. Isso aqui é um anagrama dessa palavra aqui. Ah, posso fazer também assim, ó. Repara, isso também é um anagrama dessa palavra aqui. Aí vem a pergunta: quantos anagramas são possíveis fazer com as letras da palavra resto? Então você tem que se ligar no seguinte: primeiro, aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco letras. Então eu tenho ao todo cinco letras. O que que eu vou fazer então? Elas não têm nenhuma repetida, são todas letras diferentes. Permutação de cinco. Aqui é que você vai fazer 5 fatorial, que é 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que é igual a 120 anagramas. Quer dizer, eu posso formar 120 anagramas com a palavra resto. Eu posso formar 120.
Voltou, hein? Agora voltou. Cara, que doideira. Internet caiu do nada. Bom, fizemos a número 2, fizemos a número 3, tá? Vou colocar agora número 4. Número 4 tá assim. Quantos são os anagramas da palavra retângulo que começam por ET? Então, número 4, quantos são os anagramas da palavra retângulo que começa com ET? Deixa eu apagar o quadro e vamos nós. Quantos são os anagramas da palavra retângulo que começam com ET? Apaga logo tudo, né? Então, estou dizendo assim, ó. Número 4, a palavra é retângulo. Só que agora tem uma exceção aí. Ele te obriga o seguinte, olha, essa palavra tem que começar com E e T. E o resto vai ser colocado aí adiante. Você reparar, essa palavra tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 letras, tá? Só que tá obrigando eu começar com ET. Então sobram ainda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bom, eu posso permutar, então, trocar de posição essas 7 letras aqui, ó. Né? Porque duas é obrigado eu botar no início ali. Então, logo então, esse exercício vai ficar assim. Permutação de 7. Né? Por quê? Eu só posso trocar 7. As duas primeiras eu não posso trocar. Então, vai ficar 7 fatorial, que vai ser 7 vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. A permutação de 7 vai ser igual a 6. Já vimos que 6 é 720 vezes 7, dá 7 vezes 0, 0, 7 vezes 2, 14, vai 1, 5.040. Então, a permutação de 7 é 5.040. Quer dizer, existem 5.040 possibilidades de fazer anagramas com as letras da palavra retângulo, deixando o E e o T no início da palavra. Essa aí é a número 4. Ok. Valeu. Bom, tem aí dúvidas? Vou avançando, hein? Vou trocar aqui do 4 para o 5. O 5 ele coloca assim, considere a palavra felino, né? Quantos são os anagramas dessa palavra? Considere a palavra felino. Letra A. Quantos são os anagramas desta palavra? Depois a gente faz a letra B aí. Quando você está falando disso aí, bem tranquilo. O início é bem tranquilo. Conta a quantidade de letras. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quer dizer, eu tenho 6 letras. Então vai ser permutação de 6. Permutação de 6, Cauã, Cascardo, Piragibe, Bia, é fatorial de 6. Fatorial de 6 nós já vimos que é 720. Ok? Então são 720 anagramas. Resposta: 720 anagramas. Letra B, ele está pedindo para a gente, deixa eu ver aqui a letra B. Letra B, quantos começam com a letra N? Então agora ele quer saber quantos anagramas começam com a letra N. Tem que iniciar com a N, ainda vão sobrar aí 5 letras.
Se eu começar com a EN, ainda sobram 5 letras. Logo, então, eu vou ter agora uma possibilidade de permutar, de trocar as posições de 5 letras. Eu vou fazer, então, permutação de 5, que é igual a 5 fatorial, que é igual, nós já vimos que 5 fatorial é 120. Então, vão ser 120 anagramas que começam com a letra EN. Em qualquer posição, 720. Começa com a letra N, eu reduzo essas possibilidades e só tenho 120 possibilidades. Ok? Bom, continuando, preciso do feedback de vocês, se tem alguma dúvida. Agora vem, quantos terminam por vogal? Letra C. Quantos terminam por vogal? Agora vem umas exceções aí mais interessantes. Elas vão tornar a questão um pouquinho mais, tendo que observar alguns detalhes. Letra C. Quantas terminam por vogal? Então repara, nós temos ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis letras. Seis letras, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, sexta letra. Aqui na sexta letra eu tenho que colocar vogal, porque o exercício fala. Quantos terminam por vogal? Quantas são vogal aqui? Letra E, letra I e letra O. Então vou ficar aqui, ó. Aqui só pode ser a E, a I ou a O. Então são quantas possibilidades aqui no final? Três possibilidades. Só pode ser uma dessas três aí. Bom, com isso eu sou obrigado a terminar com vogal e aqui existem três possibilidades de terminar. As outras letras que vão sobrar, utilizei uma vogal aqui, ainda sobram cinco letras. Depois eu posso usar as vogais que sobraram para cá, tá? Mas a princípio seria isso. Aí o que eu vou fazer então? Vou fazer assim: 3 multiplicado pela permutação de 5. Então é 3. Esse 3 aqui é das três vogais aqui que vão iniciar. E a permutação de 5 é o resto das letras que vão sobrar, o resto das letras que vão sobrar para eu trocar as posições. Então vai ficar assim, 3 vezes a permutação de 5, que é 120. Isso vai me dar um resultado de 360 anagramas. Então existe aí a possibilidade de formar 360 anagramas que se encerram com vogal. Dúvidas? Bia continua tranquilo, Duda também. Muito bom, Dudu e Bia. E ela que eu fiz, ó, besterol, hein? Fiz a questão sem passar para vocês. Quantos terminam por vogal? Vou voltar de novo, hein? Quantos terminam por vogal? Tá aqui, ó. As três vogais, Bia, E, I e O, né? E, I e O são as três vogais. Coloquei aqui três vogais, E, I e O. Três vogais. Coloquei uma das vogais aqui, ainda sobram cinco letras. Essas cinco letras que sobram, eu vou permutar elas, trocar elas de posição. Então vai ficar 3 multiplicado por P5. Que é igual a 3 vezes a permutação de 5, que é 120. 3 vezes 120, 360 anagramas. Agora eu consegui mostrar aí para você a resolução. Bom, ainda não acabou, ainda falta a letra D. A letra D é a mais intensa aí, que ele diz para a gente assim: olha, quantos representam as letras E, L e I juntas e em qualquer ordem. Então agora ele quer E, L e I juntas e em qualquer ordem. Então agora vai ficar um negocinho mais enjoado, mais intenso. Ainda é a 5, mas agora a letra D. A gente tem que observar algumas coisas aí quando ele fala isso. As exceções é que são os problemas, né? Só colocar aqui. Primeiro ele quer E, L e I juntas. Então eu posso ter essa situação aqui, ó. E, L e I. Ainda sobram três letras.
Aí depois eu posso andar com esses caras, E, L e I. E ainda sobram posições para três letras. Posso trazer esse E, L e I para cá. E ainda sobram posições para três letras. E posso trazer esse E, L e I para cá também. Então, ó, aqui eu trouxe eles juntos. Trazer eles juntos me indica aí quatro possibilidades de eu levar eles juntos. Então, eu vou escrever aqui, ó, quatro possibilidades de estarem juntas. Só que aí o exercício tem outro problema, que ele fala assim, Bia, fala assim, Dudu. Fala assim, Cascardo. Ó, as quatro tem que estar junto, Peragibe. Mas só que essas quatro juntas, elas também podem trocar de ordem. Quer dizer, eu posso botar o L aqui na frente, posso botar o I, eu posso trocar elas. Se eu posso trocar essas três, seriam permutação de três. Essa permutação de 3 é a troca dessas letras aqui, ó. Então, lá. Primeiro, são quatro possibilidades delas estarem juntas. Quatro possibilidades. Só que eu posso trocar elas de ordem. Começar com E, começar com L, começar com I e andar essas quatro. Então, vai ser permutação de 3. Trocar essas três aqui de ordem. E, além disso, eu posso também ocupar as outras três aqui em qualquer ordem. Então, eu tenho mais uma permutação de 3, que são as outras letras, que são o F, o N e o O, trocando de posição aqui nesses três aqui. Então, isso aí vai ficar 4 das possibilidades de andarem juntas, permutação de 3 que elas estão trocando, permutação de 3 das outras. 4 vezes permutação de 3 é 6, vezes permutação de 3 é 6. 4 vezes 6? 24. 24 vezes 6 vai dar 6 vezes 4, 24, vai 2, 6 vezes 2, 144 anagramas. Quer dizer, existem 144 formas de eu unir, 144 formas de eu unir esses caras aí, três andando juntos, posso trocar eles de posição. Dúvidas? Agora a gente precisa de dúvidas aí da galera. Pedro Davi não está com nenhuma dúvida. Luiz Gustavo está tranquilo. Bia e Dudu também. Quase acabando, hein? Não desanima. Marçal também tá tranquilo. Quatro já a cinco acabamos agora. Bom, agora vamos partir para número 6. A número 6, vou aguardar a resposta de vocês. Número 6, deixa eu passar aqui para vocês lerem. Número 6. Quantos são os anagramas das palavras? Letra A. Valor. Letra B, nota. Você que vai me responder isso agora. Quantos são os anagramas da palavra valor? Letra A. Letra B, da palavra nota. A resposta está com vocês. Isso aí, Cauã. Estou gostando de ver, hein? Participando. Quantos são os anagramas da palavra valor e da palavra nota? Isso é vocês que vão responder agora para mim aí. Valor e nota. Isso aí é bem fácil, hein? Dá para responder rápido. Quantos são os anagramas da palavra valor e da palavra nota? Olha aí. Luiz Gustavo Polin, sempre presente. Quantos são os anagramas da palavra valor e da palavra nota? E aí, Luiz, responde esse bagulho aí, cara.
Bia respondeu. Bia já foi, Bia respondeu certo. Bia respondeu 120, tá certo. Bia, já acabou. Bia respondeu o valor 120 e nota 24. Já estourou o prazo. Bia já esculachou o bagulho. Luiz Gustavo Polo, 120. Baião, quantos são os anagramas da palavra valor e da palavra nota? Que isso, hein? Eduardo também, hein? Polo. Já foi. Mandaram bem, essa foi fácil. Bom, não vou fazer a C e a D, desnecessário, nós já fizemos a outra, já aprendemos, né? Vocês já estão fera. Agora vamos para a 7. Vou fazer a 7 e a 8 e a gente vai encerrar a aula. Número 7. De quantas formas seis pessoas podem ficar em uma fila indiana? Isso aí, Eduardão. Gostei de ver. Baião agora chegou, esculachando. Mandou logo um 120 aí certinho. Número 7. De quantas formas seis pessoas podem ficar em uma fila indiana? De quantas formas? Certinho, Baião. De quantas formas seis pessoas podem ficar em uma fila indiana? E agora? Número 7. De quantas formas seis pessoas podem ficar em uma fila indiana? Nós vamos ver aqui se o número de pessoas é 6, né? Eu vou fazer permutação de 6. Já até gravamos um número que é igual a 720. Então existe 720 possibilidades de seis pessoas ficarem em uma fila indiana. 720 possibilidades. 7 já foi. Essa foi bem fácil. Cauã, que isso, Cauã? Tô gostando de ver, hein? Cauã respondeu. Bia Castro respondeu. Baião respondeu. Parabéns. Número 7, bem tranquilo. Agora vamos tentar 8, hein? A 8 é mais tensa. Quantos anagramas da palavra lugares começam por A? Quantos anagramas da palavra lugares, letra A, começam pela letra A. Então, obrigado a começar pela letra A inicialmente. Aqui você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 7 letras ao todo, né? Ao todo você tem 7 letras. Mas na letra A, ele está te obrigando a começar pela letra A. Então sobram ainda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Posso trocar as outras. Então vai ficar permutação de 6, que é igual a 720. Letra A, bem tranquila. Só isso aí mesmo. 720 possibilidades de trocar as outras letras. Não botei de novo o bagulhinho. Coloquei ali. Se você tá conseguindo então, hein? Olha lá. Lugares são 7 letras, mas ele tá dizendo: começam pela letra A. Começam pela letra A. Permutação de 6, que de novo dá 720. É, tá ficando fácil. É bom que na prova tu já vai matar direto já. 720, acabou.
Agora, a letra B está dizendo assim: começam por A e terminam por E. Começam por A e terminam por E. Agora está mais fácil, hein? Começa por A e termina por E. Começam com a letra A e terminam com a letra E. Sobrou então 1, 2, 3, 4, 5 letras para perguntar. Né? Se começa com A e termina com a letra E, então sobram 5 letras. Permutação de 5, que é igual a 120. Permutação de 5, que é igual a 120. Que isso, Luiz? Bia tá brincando também. Bia sempre tira onda. Bom, começa com A e termina com E, já faltou, já acabou. Agora vamos para a próxima. Vamos fechar esse exercício para acabar. Só fez isso? Acabou, né? Caramba, número 9 então para fechar, hein? É o último. Esse é o último dos últimos. Está encerrado. Deixa eu passar para vocês aqui. Número 9. Quantos anagramas podem ser formados com a palavra vestibular em que as três letras L, A, R nesta ordem permaneçam juntas? Então, esse aí é L, A, R nesta ordem, só que eles não podem trocar a posição. Essa aí não tem como botar A, L, R. Tem que ser sempre o LAR junto aí. Então, eu vou fazer aqui as possibilidades. Tá, número 9. Eu acho que eu vou apagar que vai ser melhor. Deixa eu andar aqui. L e a R tem que andar juntas nesta ordem. Não podemos trocar as ordens. Eu vou pegar aqui, ó, número 9, para a gente encerrar. E a aula acabou hoje com a participação muito boa aí da Baião, da Bia, do Eduardo, do meu amigo Polo, Senhor Serra, Piragive. Vamos lá, vestibular. Pedro Davi. Olha aí. Se eu quero que o LAR vá junto, o LAR está aqui. Posso trazer ele para cá, ó. L, A, R. Posso trazer ele para cá. L, A, R. Para cá também. Sempre juntos nessa ordem. Chegou na hora do V aqui, ó. Acabou. Então agora, ó, olha as possibilidades que são, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete possibilidades. De eu mexer com eles. Ah, tem essa aqui também, ó. Oito. Quase que eu dou mole, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito possibilidades. Então eu tenho aqui, ó, oito possibilidades de trazer eles juntos. Né? Com isso, ainda de sobra. Ó, são uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete letras. Sete letras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete letras. Três estão andando juntas. Então eu vou fazer assim, ó. Oito possibilidades multiplicado pela permutação de sete. Porque essas letras aqui, ó, do V até o U, elas podem trocar de posição. Como aqui são sete letras, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, vai dar oito permutação de sete. Oito permutação de sete vai dar 8 vezes 5.040, que é a permutação de sete. 8 vezes 0, 0. 8 vezes 4, 32, vai 3. 8 vezes 0, 0, com 3 que foi 3. 8 vezes 4, 40. 40.320 anagramas. Anagrama pra caramba. 40.320 anagramas. E aí, eu te pergunto, tá de boa?
acabou. Esse era o último exercício. Bom, fizemos bastante exercício de permutação. Tá legal? Tranquilidade, todo mundo aí? Cadê vocês? Último detalhe agora, peço para você fazer o seguinte: se você tiver com alguma dúvida, você posta no Google Class que nós encerramos a aula. Sobraram alguns exercícios desse assunto aí no teu caderno, no teu livro aí. Tá escrito aí: permutação, permutações. Lá tem alguns exercícios. O que que você vai fazer? Você vai continuar esse exercício e me entregar eles, tá? Me entrega eles. Faz exercício, não precisa colocar o enunciado, bota a página, bota o número. Eu tenho a página, eu tenho o número, não tem nenhum problema. Então você bota só a página, número e manda os exercícios, que aí são parte da sua avaliação também, tá? Desse terceiro bimestre. Se você não tem mais nenhuma dúvida, partiu! Bom resto, boa semana para você, resto de semana, não, a semana tá começando agora, hoje é o segundo dia. Boa semana para você, uma excelente semana. E que mais e mais nada. Valeu. Vê se ficou alguma dúvida aí. E se tiver, pode postar agora. Se não quiser postar agora, poste depois no Google Class. E estamos fechados. Grande participação aí de vocês aí. Um abraço e boa semana. Matéria bem tranquila de hoje, né?